Salve, salve, galerinha da Crocs Games! Estamos novamente para mais um vídeo. Eu sou o Algo Crocs e hoje nós vamos aí de salão de treinamento de armadura do Orfeu de Lira, beleza, galera? Ele atualizou, né, hoje o nosso banner e ele está vindo com é, o reparo de armadura. Então vamos dar uma olhadinha primeiramente no reparo de armadura, ver o que, que mudou no nosso Orfeu, tá, galera? Vamos dar uma olhadinha aqui, rapid dash, né? Ó, ele está aqui como novo reparo de armadura. Vamos aqui conferir as habilidades dele. Então é o seguinte: a Serenata da Viagem da Morte do Orfeu, a antiga, né, no caso, ele toca a Serenata da Viagem da Morte. Os cavaleiros inimigos sofrem 180% de dano cósmico após cada ação, com 100% de chance de receber um selo de lira. Né? Pode ser purificado, é claro. O efeito dura três rodadas de ação. Se houver ações extras, há 100% de chance de receber dois selos adicionais acumuláveis. Geralmente, quando o cara está bufado com a, com a Luna ou até mesmo com o Chum do Mundo dos Mortos, ou até Artemis, ele faz duas vezes a jogada dele e aí ele vai ser é, com dois selos adicionais. tá? Durante a serenata é, da viagem da morte, o Orfeu pode ganhar 15% de roubo de vida e 50% de resistência, tá, galera? É de status. Dura uma rodada de ação. E é possível dissipar o acumulado, tá bom? E é assim que funciona. Na segunda, na, segunda, na segunda parte aqui, que é a parte de, de reparação de armadura, o Orfeu vai tocar aqui a, a serenata de viagem, né? Já vimos aqui que vai aumentar muito o dano cósmico. Ó, os cavaleiros sofrem 220% de dano cósmico, então aumenta bastante. Após cada ação, tem 100% de chance de receber o selo de lira, normal, pode ser purificado. Se houver duas ações extras aqui, no caso, é 100% de chance também de receber dois selos adicionais. E enquanto a serenata de viagem da morte estiver sendo tocada, o Feu ganha um bônus né? de 15% de roubo de vida. É igual o próximo, é igual o outro, né? É... Em 50% de, res... é... de resistência a estados. Habilidade por três rodadas de ação. Além de mais. Resistência e habilidade, né? Por três rodadas de ação e além do mais. 25% de resistência a dano físico e dano cósmico por uma rodada acumulável e pode ser purificado. Ou seja, essa, essa, essa skill dele aqui, tá galera? Já tem aí é, como equipar o Arfeu no nosso canal. Essa, essa skill dele aqui já vai ficar melhorada e vai dar a não, não só o roubo de vida, vai continuar. Como vai tirar bastante, vai tirar mais dano também vai dar mais resistência aí, é, ao cavaleiro. E no início de cada partida, o da viagem da morte é lançado automaticamente uma vez e aplica em todos os inimigos efeitos de seu de cura de acorde noturno ou seja vai dificultar o cu da galera também então o Orfeu vai ficar sinistro meu amigo com reparo de armadura vai ser um cavaleiro aí que vai para meta beleza vamos lá então no nosso no nosso salão de treinamento de armadura para passar né aquele salãozinho lá e ganhar o bônus que tem lá dele beleza galera então já vai deixando aquele like esperto, não se esqueça de se inscrever no canal e acionar o sininho para ficar ligado em tudo que nós vamos postando, né? Vamos lá. Bom, Vamos começar aqui nosso acorde noturno do Orfeu. Não tem muito mistério, galera, nesse nesse, nessa, nesse desafio, porque o Orfeu faz todo o trabalho. Ele botou aqui, no caso, Cássius para proteger, né? É, para dar um suporte. Exemplo, o Orfeu já é uma possibilidade aí de curso. Então você ativa ali o acorde noturno. E deixa o pau quebrar. Ó, ele já no início ali da, da, da rodada ele já atingiu o que quis. Você não né? Ó, já deu uma ali no, no nosso amigo Milo do Escorpião Divino, deu a terceira e já foi pro Beleléu. E já ganhou as resistências ali, como disse. É a skill, né? Reparada show. E o Cure, você viu que a Marinha curou, tirou zero ali do que, que, que nem ganhou. Cure, vou ativar aqui mais uma vez. E é só deixar o pau quebrar que eles vão. É, automaticamente eles vão se matando, né? É 220% de dano, cara. É muito dano. Agora um tapa aqui na Marinha e pronto, né? É uma ação dela e já era. Agora eu vou aqui dar outra skill dele e já levo a Marinha embora. Qualquer dúvida aí, né, galera? Se tiver alguma coisa? Deixa nos comentários que eu vou ajudar vocês Tamo junto. É nóis, é Crocs Games.